é sério mesmo, ó. Eu sei que o pessoal vai lá pra fora, pisa muito lá e depois volta. Aí sem querer fica umas pedrinhas, tá vendo, ó? Pufa, é. Tem que. Mano, vocês virem aí, tira, por favor, que isso é um perigo mesmo, gente. Tá bom? É, bate pra fora, um pouquinho fora ali, ó, os competidores. Vira e mexe e tira aqui, tá bom? Jurados, 1, 2, 3.